A Onça e o Jabuti. Fábulas do Jabuti, na versão de Jéssica Jankowski. O Jabuti estava bem na dele, tocando a sua gaita. Liri, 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 lere, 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 liri, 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 lere, lere, lere. Até que a onça ouviu e, interessada, resolveu se aproximar. Quando viu o jabuti com a gaita, a onça começou a andar de leve e aproveitou para perguntar: Como você toca tão bem, jabuti? O jabuti, percebendo que a onça tinha intenções duvidosas e se aproximava sorrateira, tocou qualquer coisa. Loré, luru, luru, loré, luru, luru. É assim que eu toco, falou para completar. Não era assim não que você tocava. Era mais harmônico, mais bonito, falou a onça. Que nada! Dê uns passos para trás, você verá que de longe o som é mais bonito. E a onça se afastou um pouco, dizendo: Anda lá, toque aquela linda melodia. O jabuti, muito esperto, também se afastou, metendo-se no primeiro buraco que encontrou. Então tocou a gaita. Liri, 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 lere, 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 liri, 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 lere, lere, lere. A onça burra que mete o pé pensou que ia comer o jabuti. Quando a onça ouviu, correu furiosa para pegar o jabuti, mas apenas conseguiu agarrar uma perninha dele. E o jabuti disse: Ah, onça burra! Achou que tinha pego a perna do jabuti, mas só pegou um mísero graveto. A onça rosnou furiosa, largando a perninha. O jabuti se meteu mais fundo no buraco e disse rindo: De fato, era a minha perna. Onça burra, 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 burra. Uma hora ou outra você terá que sair, jabuti. E eu estarei aqui fora, te esperando. Veremos, disse o jabuti. Passou alguns dias. A onça aguentou o quanto pôde, mas teve que ir embora. Já estava com muita fome e desidratada. O jabuti, por fim, riu pela terceira vez, porque ele aguentou mais e continuou tocando a sua gaita, feliz da vida. Liri, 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 lere, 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 liri, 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 lere, lere, lere. Sabe como é? Ninguém se mete com o jabuti. E aí, o que você achou dessa história? Se você gostou, não se esqueça de curtir e seguir este podcast no seu player favorito. Beijos e até a próxima história. Compartilhe este conteúdo com quem você acha que pode gostar.